Pera aí, só um instante. Thank you.
boa noite. Agora sim a gente conseguiu ajeitar o som aqui. E pra vocês, tá legal? Como é que tá? Aqui é a banda Altos Mares. E vocês, não falam nada? Tá russo? Como é que tá? Tá ruim o negócio aí? Pô? Tá bom, tá bom. O que vocês querem? Samba? É samba mesmo? Pagode? Santana! Samba frio! Olha que rola o pagode! Santana! Thank you.
Aí foi duas músicas do Santana. Agora a gente vai tocar uma música do Jimi Hendrix. Valeu! Way to run, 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 run.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Não, não, não.